Oi, gurias! Meu nome é Ângela Cristina e eu falo da flor de camomila. Gente, hoje eu trouxe para vocês uma amaranta um pouquinho diferente, né? Na verdade, eu encontrei essa daqui, gente, na casa de uma amiga. O nome dela é bem complicado de falar. Olha só, Amanda, mostra aqui essa amaranta bem lindinha, né? Cetenate Openiemiana, gente, tricolor. É o nome. Poxa vida, que nome mais complicado para essa amaranta, né? Na casa dessa minha amiga, gente, ela tem bastante dessa amaranta aqui plantada no pátio, sabe? Embaixo de uma árvore, né? E eu achei ela bem diferente dessa amaranta tricolor aqui que eu quero mostrar para vocês aqui, né? Essa dessa que a gente é da Triostar, que a gente está acostumado, né? E essa daqui, ela também, ela tem três cores aqui, a gente pode ver. Essa folhinha bem branquinha, ela é diferente da Fusion White, né? E essa daqui, ela tem não sei, na verdade, que mistura de planta que ela é, né? Atrás, no verso também, ela tem essas folhinhas um pouco mais marrom do que a tricolor, né? Do que a Triostar. Mas essa daqui, então, é uma amaranta tricolor com esse nome bem complicadinho, né? Essa mudinha que eu trouxe lá da casa dela, ela era uma muda bem menor, gente. E olha só, vocês podem ver que ela já tá com brotinhos bem pequenos aqui ainda, né? É uma planta bebê, ela vai ficar com a folha um pouco maior ainda, né? Lá no chão que ela tem plantada, gente, ela tem a folha um pouco assim mais compridinha do que essa daqui, que é a tricolor, né? Mas aqui no vaso eu não sei se ela vai ficar assim tão grande com as folhas, né? Confesso a vocês que eu gostei bastante desse formato assim menor, assim, chama bastante atenção, parece mais delicado, né? Aqui já tá quase noite, elas já estão começando a dar uma subidinha, né? Nas folhas, né? Como que eu cuido dessa amaranta aqui, gente? Eu observei aqui em casa, né? Eu deixo elas dentro de casa, né? Perto de uma janela, assim, que é o lugar que elas gostam, sabe? Quando eu falo perto de uma janela, gente, não é deixar ela assim, bem com a janela aberta, assim, e pegando todo aquele vento, né, Amanda? Mostra aqui bem direitinho pro pessoal ver. Então, se você deixar perto de uma janela, preferência a gente sempre deixar a janela fechada, né? Porque essa corrente de ar que passa aqui, assim, ela fica feia, né? Não, a planta começa a ficar feia, né? Isso não é uma coisa legal para elas não gostam daquele vento, assim. Imagina a gente ficar todo descabelado, né? Quando passa aquele vento, né? Imagina as plantinhas, elas também acabam sentindo, né? E uma coisa, gente, que eu sempre faço aqui em casa, eu sempre falo para vocês, né? Que é muito importante é a questão da água também, mas já vou falar sobre isso porque, gente. Então, o que que eu uso para plantar essa amaranta, né? Eu uso esterco de vaca, casca de ovo, casca de banana, né? Carvão também para fazer a drenagem, também isso evita também que entram fungos, né? Aqui dentro, né? Ele é um antifungicida natural, tanto para fazer a drenagem quanto para plantar a planta, né? E terra do mato também eu uso, né, gente? E contando uma coisa assim para vocês, né? Que essas coisas, né, que eu falo para vocês são coisas que eu faço aqui em casa, são coisas simples, são coisas lá da época da minha avó, que ela plantava as plantas e era para ver, gente, a quantidade de plantas bonitinhas e saudáveis que ela tinha. Assim como também nessa casa dessa vovó, que eu fui e ela me deu essa amaranta aqui que eu tava pesquisando o nome dela, né? Eu não sabia o nome dela, mas é um nome bem complicado, né? Então, água, gente. A água é uma das coisas muito importantes quando a gente fala em molhar as amarantas, sabe por quê? Por quê? Porque essa água que a gente dá, a água do cloro, gente, ela gosta de deixar as amarantas com as pontinhas queimadas, né? Quando chove, no caso hoje também tá chovendo, gente, eu tô com uma bacia lá fora que eu até trouxe para dentro, né? E daí como eu faço, gente? Vou mostrar aqui, mostra aqui a água. Mostra aqui a água. Aqui a água, gente, eu até peguei aqui um vaso, né? E dei uma coada aqui na água porque para não entupir o meu borrifador, né? Por que não entupir o borrifador? Porque se eu colocar água, às vezes caem folhas, né? Cai folha da árvore, cai florzinha do pé de laranjeira, né? Do pé de bergamota, cai tudo dentro. Então, eu gosto de coar e colocar. Outra coisa, né, gente? Você pode guardar essa água da chuva, que é muito bom, né? Guarda num litrão e aí você guarda numa despensa, né? E aí você vai usando, pode guardar por um bom tempo essa água da chuva que não vai estragar.
Quando a gente fala também em molhar, gente, é bom a gente sempre observar para não molhar demais. Excesso de umidade, né, gente, é uma porta de entrada para fungos e bactérias, né? Então a gente precisa tomar cuidado para não molhar demais. Manter o úmido, mas não encharcado, né? Tem um bom substrato bem drenado para ela, que elas gostam bastante, para que a água escoa bem. Outra coisa, né, gente, é a gente pegar então essa, botar todas elas assim reunidinhas, assim que elas adoram ficar juntas, assim abraçadas, né? Bota várias espécies uma junto com a outra, que isso também ajuda a manter a umidade, né? Outra coisa bem legal, gente, é aquelas garrafinhas. Às vezes a gente compra um suco, uma coisa, né? E fica com aquelas garrafas e não sabe o que fazer. Pega uma garrafa daquelas, gente, coloca uma planta dentro. Coloca uma jiboia para fazer uma muda, né? A gente sempre arruma um lugar. E aí você vai colocar essas garrafas assim, abertas, né? Com aquelas folhagens dentro, aqui assim no local. Aqui eu vou até mostrar para vocês. Aqui eu tenho umas folhas de antúrio só para decorar. Então você vai colocar assim, só para decorar do lado, sabe? Que essa aguinha que vai saindo daqui, vai evaporando, vai também ajudar a manter a umidade, né? Então, sempre de preferência a gente pegar a água da chuva, procurar manter não um sol quente, né? As plantas, que na verdade elas gostam de ficar dentro de casa, então não procurar não colocar perto muito da janela onde bate o sol muito quente. Outra coisa, né, gente, é você tá tirando as folhinhas feias, né? Porque também podem aparecer cochonilhas nessas, né, folhas feias quando fica muito quente e úmido, né? As cochonilhas danadas, elas gostam de aparecer. E aí o que que a gente vai fazer? Aplicar óleo de neem, gente, sempre no final do dia, né? Aplicar. E aí você vai fazer um teste, né? Vai aplicar num lugarzinho para ver como é que a planta vai reagir, né? E você vai ver então como é que vai ser a reação para não aplicar demais. Se você sabe, né, que às vezes a gente precisa aplicar mais vezes até que consegue eliminar as cochonilhas, né? Outra coisa legal, você também pode botar um pouquinho de pozinho de canela, também assim ao redor, também é um fungicida natural para as plantas, né? Então, são tudo coisinhas assim, gente, que coisas lá da minha avó que ela utilizava para as plantas e que deram super certo, né? Outra coisa, né, gente, para saber também com relação à água, ainda só mais uma coisinha que eu também sempre falo para vocês que tá super certo, que é a maneira mais certa da gente botar para ver se precisa de água, é botar os dedos, né? Pega o dedo, coloca assim na terra, vê se tá úmido, coloca assim uma quantidade de, ó, ainda tá sujo meu dedo. Então é sinal que você não precisa estar molhando. Sempre que você borrifar a água, gente, então borrife a água da chuva para não queimar as pontinhas. Sempre no período da manhã, onde as plantas elas gostam mais, elas são mais receptivas para isso, né? Então, isso são pequenos cuidados no nosso dia a dia que vão fazendo toda a diferença nos cuidados com plantas, né, gente? Adubação, você também pode estar colocando adubação líquida de casca de banana, que eu também eu falo um vídeo que eu fiz sobre isso, sobre adubação com casca de banana, né? Pode também pegar esterco de vaca líquido agora para a primavera, né? Coloca um pouco de esterco de vaca líquido, gente, rico em nitrogênio, que as plantas elas adoram, que favorece o crescimento das folhas, que ficam verdinhas, né? Então é tudo de bom, na verdade, né? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Antes de encerrar o vídeo, gente, eu quero falar também sobre fazer mudas. Eu já estava me esquecendo. Você vai fazer mudas fazendo a divisão de touceiras, né? Que nem aqui também, ó. Aqui a gente tem, vai surgindo uma muda desse lado e uma muda desse lado. O ideal é sempre que você pegue uma mudinha mais grossa, assim, um pouco mais firme, né? Para ela não sentir tanto, né? Vamos ver aqui que dá para ver melhor, ó. Então aqui assim a gente vai dividir. Aqui uma muda, né? Aqui uma muda. Porque quando a gente planta uma mudinha muito fraquinha, às vezes ela pode acabar não resistindo, né? Sentindo bastante o replante, né? Elas também não gostam de sol quente e nem de frio também. Então, do frio intenso aqui do Rio Grande do Sul, eu sempre coloco elas protegidas, né? Às vezes as pessoas têm embaixo das árvores, então é sempre bom dar uma reparada, porque isso também faz com que as plantas fiquem queimadas e sintam bastante. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tchau! Até o próximo vídeo!